A garça branca, também chamada de garça branca grande, é uma ave elegante e imponente, facilmente reconhecida pela plumagem totalmente branca e pelo longo pescoço em forma de S. Seu bico é comprido e amarelo, perfeito para capturar peixes, sapos, insetos e pequenos répteis, enquanto as pernas finas e negras permitem que ela caminhe silenciosamente pela água rasa. É comum encontrá-la em áreas úmidas como lagoas, margens de rios, manguezais e arrozais. Além de sua beleza, a garça branca é um importante indicador da saúde ambiental, já que depende de água limpa e de ecossistemas equilibrados para sobreviver. No Brasil, está protegida por lei, pois no passado sofreu intensa caça para o uso de suas penas em adornos. Hoje, a principal ameaça vem da destruição de habitats e da poluição. Entre o espelho de água e o céu, surge a garça branca, silenciosa, caminha com passos lentos, como quem não tem pressa, porque sabe que a vida acontece no tempo certo. Sua plumagem pura reflete a paz, e seu olhar atento ensina a arte da paciência, guardadora das águas. Ela anuncia que o lugar ainda respira vida, onde a garça pousa, a natureza ainda canta. Se você gostou de conhecer um pouco sobre a garça branca, curta, comente e o melhor, inscreva-se.